Pega uma água pra mim, irmão. Uma aguinha. E daí, caralho? Ih, calma aí. O cara é teu fã, mano. O cara é teu fã, mano. Ah, uma salva de palmas pra isso. Falei. Caralho, ele dança também pra caralho. É o Léo do caralho. Vem aqui dançar. Crack, ô. Água de coco. Vem aqui dançar. Naldo. Ó, dança aí, Naldo. Cara, me ensina um passinho. Pô, eu vou dançar lá. Tu tá ligado que eu danço pra caralho. Vem aqui dançar. Falar. Isso aqui foi uma brincadeira. Foi só um tiro, só pra assustar a pessoa que tem. Ficar com medo. Ninguém fica com medo de bomba, não, nem de tiro, não. Ninguém fica. Eu não tenho medo de nada. Vou morrer um dia. Só Deus quiser.